Olá, meus amigos aqui do canal, tudo bem com vocês? Gente, vamos falar hoje sobre um notebook da Dell, o modelo Inspire 15 e 153583D2XP. Eu vou deixar o link de referência dele aí na descrição, pessoal. Esse é um notebook que está em promoção no momento. Ele tem uma configuração muito legal para quem está querendo uma máquina para trabalho. É uma máquina que, na minha opinião, acho que vale super a pena você olhar com bastante carinho. Dá para fazer uma edição de vídeo mais simples, de fotografia, usar um Photoshop, um Draw nessa máquina. Mas ela é bem interessante, pessoal, porque é, ela está em promoção no momento que eu tô gravando o vídeo. Quem quiser dá uma conferida nos links aí na descrição. Eu também sempre tento fazer uma pesquisa de preço, galera, para poder achar os preços mais baratinhos aí do Brasil. E aí eu deixo os links aí para quem quiser conferir, tá bom? Se você já tiver esse modelo, se você adquirir a sua, se você já teve ela, aproveita para deixar aí nos comentários também tudo o que você está achando sobre essa máquina, como ela está sendo para você. Isso vai ser muito legal e você também vai estar ajudando várias outras pessoas que acessam aqui o canal, né? E que querem saber um pouquinho mais. Então, participa, deixando tudo aí nos comentários. Primeiro fator: Intel Core i5. É um Intel de oitava geração. Então, por isso que eu falei, é uma máquina mais voltada para quem quer trabalhar. Você que trabalha utilizando o Excel, Word, você que utiliza muita internet, sabe, abre e-mail, precisa acessar site, consome bastante conteúdo via YouTube, para quem navega muito, é uma máquina bem legal, porque ela é bem custo-benefício, tá, pessoal? Dentro da marca da Dell, que é uma marca especialista em notebooks, né? Os caras têm um know-how muito grande. Esse é o modelo que vai conseguir te oferecer mais um custo-benefício. Então você vai ter um Intel Core 5 de oitava geração, 82651, é um bom processador. Você vai ter 4 GB de RAM, então, para quem quer trabalhar de maneira simultânea, abrindo várias abas do navegador, né? Como eu falei para vocês, você quer acessar suas redes sociais, ao mesmo tempo você está digitando o um e-mail, está ouvindo uma música no YouTube. Isso você consegue fazer de maneira simultânea, ele também vem, e esse daqui é um dos pontos-chave quem gosta de espaço de armazenamento curte bastante essa máquina porque tem muito espaço é um tera de armazenamento dentro do HD então assim espaço galera eu nunca cheguei a utilizar um tera de armazenamento porque hoje em dia a maior parte das coisas estão na nuvem né então armazenar coisa no notebook para mim nunca foi uma uma opção eu sempre preferi deixar a maior parte das coisas na nuvem mas eu sei que para muitas pessoas que acessam aqui o canal até uh, espaço de armazenamento é algo bem importante até por isso que trazer esse modelo aqui no canal porque é um tipo de notebook de uma marca confiável que tem a essa configuração de custo-benefício e muito espaço para você poder guardar os seus arquivos você que gosta de guardar vídeo guardar foto no seu, no seu computador ou você que instala programas que são mais pesados né que precisam de mais espaço é uma máquina muito interessante um tera de storage é bastante coisa esse modelo também vem com Intel HD Graphics 620 que é uma boa placa de vídeo e para você poder estar tá utilizando rodando softwares que são um pouco mais pesados como eu comentei com você não né? um Photoshop um Draw, algo do tipo a tela é de 15.6 polegadas a tela é tela grande e a tela é grande e horizontal porque tem teclado numérico então quem trabalha muito com números né o pessoal que trabalha muito precisa digitar muito número às vezes você utiliza muito o Excel ou você gosta de ter um teclado numérico para vezes digitar o número de um boleto por exemplo vai pagar a conta esse tipo de coisa na minha opinião também eu prefiro sempre um notebook tem tenha teclado numérico do que o um modelo que não tenha na minha opinião faz diferença e é bom que você ganha mais tela porque o teclado numérico ele ocupa um espaço a mais né então você fica com uma tela maior e você fica com uma região para poder apoiar suas mãos para digitar maior também a base ali na parte de baixo ao lado do trackpad do notebook fica maior então você tem muito mais espaço eu prefiro muito mais o um notebook com teclado numérico do que o um modelo que não tenha eu acho bem melhor galera então, é uma máquina super bacaninha, não uma das máquinas mais potentes de todas, mas para quem quer uma máquina para trabalhar, estudar, faculdade, uma relação de custo-benefício muito boa, acho sensacional. Não é à toa que ela tem tantos feedbacks positivos, né? A galera tem curtido tanto, tem gostado tanto, e por isso que eu quis trazer ela aqui no canal, para vocês poderem conhecer mais, e entender um pouquinho mais sobre esse modelo de notebook aí da Dell. Galera, o link está na descrição, tá em promoção, acho que vale super a pena para quem tá procurando um notebook aí custo-benefício, mas que já tem um Core 5, já tenha bastante espaço, tem uma placa de vídeo ali, né? Você tem 4 de RAM, então acho que é uma máquina bem interessante para quem tá procurando essas configurações aí. Acho que vale super a pena, pois isso que eu quis trazer para vocês. É um custo-benefício super show. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha também esse vídeo nas suas redes sociais, manda para um amigo ou para uma amiga, compartilha aí com a galera e os links para poder conferir, estão todos aí na descrição. Só acessar e dar uma conferida lá, pessoal. Valeu, até mais. Tchau.